Wel, aan mij missen wat different. Voor arriba TripAdvisor, ondanks een nummer, dat is het turkos, zoiets smel in Aruba, dat is het turkos, kabak, dat is het begin te reclamando. En meteen, voor die Bonfuente, dat is por lo menos dos hotels naar Eagle. Ik heb een nummer, ik heb een involucraal jongen, dat is considerando, manda carta para gobierno, en sina no, en contesta dreche, denk die termen, dat is het solucionar, dat is het. Met een keer een kast van de korte. En aan mijn mensen bij constateren, tras die embassy suites, die een situatie naar een embassy suites mensen reclamen, dat die een tubo kan remmenten. En het tubo te spuiten aan, en aan en aan. Dat genaamde een area naar een drain, bij aanwassero, en drain bij aanwassero, dat bij straat laman. Maar ook in onze oude maïnta, moet je constateren, dat er een dam, een dijk, die santo preto, para evitar que água corra mais de drain, porque essa é a maneira de usar uma solução lápis-lápis, que não aguenta muito mais. Nós queremos uma solução estrutural, e me quer que o roupa, turista, que está apontando na mesa, para que não está pagando assim, uma boa placa, para assim, que dá permanecer de um camber, de um hotel de 5 estrelas, para que rolou para fora de 0 estrelas. Passou para não assistir, não tem como pôr, não incluir isso aí no gasto de operação. Assistir no gasto de operação, gasto de asset feita subir. E não é, é dolor de cabeça, tá, pessoal, é gasto vai subir, sim, tanto com asset feita, não vai cumprir que norma, que não tem que reduzir gasto de asset feita com 5 milhões para a luna. E não está, é tudo costa dry run, é a mesma história. O governo não tem placa, e em vez de baixar o gasto, maneira CFT a indicar que está necessário. Onde não, está mantenção. E no saco, aqui na rua, nunca o governo gosta de rinca placa de mantenção. Porque a placa é, mas não está ganhando voto com ele. Mas está necessário, sim, para manter os produtos de Aruba.